programma A, que ser acredita, a ser bom evaluar. E ta mostra que o nosso processo de qualidade está funcionando. Sei que a menina solamente é programa de direito, mas outro programa não também está oferecendo qualidade. Então, nós somos alternativa real para cada pessoa de Aruba que quer seguir estudo acadêmico a nível universitário. Nós temos convidado para tocar um bista cada dia que nós temos open house. Nós temos também um bista no website da universidade que está up.av. Então, o que é que nós oferecemos? Sé que está algo sumamente importante para a universidade, para Aruba também, mirando que isso aqui está confirmando o que nós todos pensamos que na universidade de Aruba a qualidade está alta, está igual que qualquer outra instituição que o povo estuda no GRI. E isso é agora confirmado que é a acreditação de NVAO. Nós estamos muito contentes para isso. Muito contentes para isso, para sobre mais claro, está abre diferentes oportunidades para estudar. Que estou estudando na faculdade aqui, mas também é oportunidade para atrair outro estudante, que quizás lo sempre está vendo se essa aqui está adquirida ou não. Então, de maneira de vista, é algo que eu trouxe para ver uma opção mais adicional que quizás no futuro o estudante está desejando ir para fora. E está desejando que ele estude na Aruba mais e saque de seguro uma maneira de pôr promover esse um pouquinho mais em nosso próprio caso e seguro para atrair estudante internacional onde nós temos que esse seguro também é algo muito importante para o desenvolvimento da universidade.